Um DJ oficial Jim Auto Som. O site oficial do som automotivo. E aí, DJ, vamos começar mais uma produção? E aí, turma? Começando por aqui, CD Clandestinos 2024. Por aqui, DJ Velho, começando mais uma mega produção para você ouvir em alto e bom som. CD Clandestinos 2024. O grupo da galera automotiva de DLC. Mixagens DJ Velho. Detonando só as balas. Começando por aqui com as novidades. As exclusividades você ouve aqui. Em nome de Stock Car, som e acessórios. Sorvemel natural e diferente. E Mercadão das Embalagens. Está ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024. Vamos nessa. CD Clandestinos Oficial 2024. E é claro, DJ Velho por aí. Aumente o volume, que é só as melhores, as exclusivas. Abraço, família automotiva de Dom Eliseu. Aumente o volume. Grupo Clandestinos 2024. CD Clandestinos 2024. Em nome de Azevedo, distribuidor e American Bets. Valeu, Neemias! Galera da Casa das Baterias, valeu, Alexandre! Confeitaria e lanchonete delícias, sonho meu! CD mais top da galera automotiva de Dom Eliseu! Clandestinos 2024 e ponto final!
Acesse www.ginautosom.com.br. Mais uma exclusiva pra você. CD Clandestinos 2024. Acesse aí ginautosom.com.br, o melhor site em CDs exclusivos do Brasil. Valeu, Raí. Obrigado pela parceria, irmão. Tamo junto. Aumenta aí. Mixagens. DJ Velho, detonando só as balas. Deixa eu mandar um forte abraço, meu parceiro Dinei, DB Bets Apostas Online. Ao meu parceiro Marcos Eletro, a loja que mais vende imóveis e eletrodomésticos em Dom Eliseu. Um grande abraço pra você, irmão. Grupo Clandestinos, Dom Eliseu, Pará. CD Clandestinos 2024. O grupo da galera automotiva mais top de Dom Eliseu, Pará. Qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos, Dom Eliseu, Pará. Clandestinos 2024. Comigo, DJ Velho, detonando as melhores por aqui. Forte abraço, galera, nosso grupo, galera automotiva, galera dos porta-malas, dos paredões e das carretinhas. Aumente o volume.
grupo mais badalado da região. Clandestinos. Segue aí no Instagram, arroba clandestinos aí, ó. Abraço, Janijão. Valeu, Jordânio. Meu parceiro Nemias, Azevenda, a galera que administra aí. Vamos nessa, DJ Velho, vai detonando. www.ginautosom.com.br. E aí, Track Project? Essa é sua, Rafael! Que track é essa, DJ? E o Salinho, como é, DJ? CD Clandestinos 2024! Eita, menino! CD Grupo Clandestinos 2024. Nossos patrocinadores oficiais, meu parceiro Vanderlei, eletricista. Meu parceiro Lindomar, Bela Casa, Móveis Planejados, forte abraço aí. CD Clandestinos Oficial 2024. Qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu, Pará. ginautosom.com.br. Mais uma exclusiva que você só ouve aqui.
Clandestinos 2024. Acesse aí, ginaldosom.com.br. O site número 1 em CDs exclusivos do Brasil. Melhor site de CDs automotivos do Brasil. É ginaldosom.com.br. E acha bom quando eu puxo o saco dele, né, Raí? Tamo junto, garoto! Som de qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu, Pará. Você está ouvindo o CD Clandestinos 2024. No comando das mixagens tem eu, DJ Velho detonando. Ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024. Você está ouvindo CD Clandestinos 2024. Forte abraço aos nossos patrocinadores oficiais mais uma vez aí, brigadão.
Meu parceiro Cleiton, estoque cação e acessórios. Valeu, Chicó. Tamo junto, negão. Sorvemel natural e diferente, Mercadão das Embalagens. Valeu, Zé de Breno, VC. Zé de Breno é nosso, rapaz. Gente boa, tamo junto. Tornando só as balas. Mais uma exclusiva para você. Ô, DJ Velho, CD Clandestinos 2024! Tá ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024. Neemias, Azevedo Distribuidora e American Bets Apostas Esportivas. Credibilidade é a nossa marca. Vamos junto, aumenta o volume. Gordo sem vergonha. Meu parceiro Neemias, gente boa. Abraço pra você, irmão. Tamo junto. Acesse ginautosom.com.br. CD Clandestino 2024, pra ouvir, pra dançar, pra curtir e compartilhar.
O grupo da galera mais top de Dom Eliseu, Pará. Segue aí nosso Instagram, @clandestinosdom. Fique por dentro das novidades do mundo automotivo e do grupo mais top de Dom Eliseu Pará. Nosso patrocinador oficial da Casa das Baterias, meu parceiro Alexandre, abraço pra você. Casa das Baterias e Lubrificantes, a maior loja do Norte e Nordeste do Pará. Especialista em baterias, lubrificantes e mecânica em geral. Valeu, Alexandre, abraço do velho, meu irmão, tamo junto. Take me and make love with me one more time. Baby, grab me and ride on me just one more time. Take me and make love with me one more time. Baby, grab me. Mixagens DJ Venue detonando só as balas. Grupo Clandestinos 2024. autosom.com.br. CD Clandestinos 2024. O grupo mais top da galera automotiva de Dom Eliseu Pará. Ei, minha galera, aumente o volume, vamos nessa. Valeu, Renan, Estreito Maranhão, tamo junto, meu parceiro. Mais uma track do homem. É interessante. Vamos nessa, DJ, aumenta aí, vamos lá. Está ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024.
esquece não, arroba clandestinos Tom. Segue a gente aí, confira as novidades do mundo automotivo. Confeitaria, lanchonete delícia, sonho meu. Valeu, Val, um abraço pra você. Valeu, Dinei. TB Bets, apostas esportivas. A sua melhor aposta. Patrocinadores oficiais aí. Obrigado pelo apoio, pela parceria, pela confiabilidade. Qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu Pará. Ô, DJ Vera. Fala verdade, CDzão, Clandestinos 2024. Clandestinos 2024. Um abraço aí, meu presidente Janizion. Valeu, Jordânio Alves. Galera que tá na frente do grupo Clandestinos, os administradores aí. Abraço, minha turma, tamo junto. Qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu Pará. If you ever had a broken heart, you know this song is for you. If you ever feel the need to stop, then you might just feel like I do. 'Cause I'm trying to have a good time, my friends.
Você está ouvindo o CD Clandestinos 2024. CD do grupo da galera mais top de DLC Pará. Grupo da galera automotiva. Vamos junto, minha galera. Aumente o volume, vamos nessa. Autosom.com.br. E não esquece não, ginautosom.com.br. O número 1 em CDs exclusivos. Está ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024. O nosso parceiro oficial Marcos Eletro. Móveis eletrodomésticos e tudo pra você, pra sua casa. Abraço, Marcos Eletro, tamo junto. A loja que mais vende em DLC, o Pará e região. Abraço, Vanderlei Eletricista. Ao meu parceiro, Lindomar, pela Casa Móveis Planejados. Galera que patrocina aí. Galera que dá aquele apoio ao Grupo Clandestinos. Tamo junto, minha galera. Abraço pra vocês. Vamos nessa!
Clandestinos 2024. Som.com.br. CD Clandestinos 2024. Pra você ouvir em alto e bom som. E não esquece não, arroba Clandestinos Dom no Instagram. Melhor conteúdo automotivo você confere aqui. Um abraço mais uma vez ao nosso grupo, a nossa galera automotiva de DLC, o Pará e região. Galera dos porta-malas, dos paredões, das carrezinhas. A galera que tá sempre junto e misturado aí. Grupo Clandestinos e ponto final. E eu, DJ Velho, detonando por aqui. E não esquece não, zinautosom.com.br. Melhor site, o maior site de CDs automotivos do Brasil. Zinautosom.com.br e Zinautosom no YouTube. Vamos nessa aí, aumente o volume. Que é verdadeiramente interessante. Qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu Pará. Mais uma exclusiva. Pra relembrar, pra recordar. E uma nova versão exclusiva. CD Clandestinos 2024. Pra você curtir em alto e bom som. CD Grupo Clandestinos 2024.
Mensagens DJ Velho detonando só as balas. Está ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024. Clandestinos, Dom Eliseu Pará. Exclusivas, as novidades. CD Clandestinos 2024. O grupo mais top de Dom Eliseu Pará. Vamos nessa, DJ. Aumenta aí. Som de qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu Pará. Autosom.com.br.
está ouvindo CD Grupo Clandestinos 2024. Mais uma exclusiva pra você. CD Clandestinos 2024. Tornando só as balas. Clandestinos 2024. Vou voltar no tempo um pouquinho aqui, tocar um pouquinho das antigas também. Como eu sempre digo, um pouquinho das antigas também não faz mal a ninguém. Acesse www.ginautosom.com.br. Curtir, pra recordar, pra relembrar. CD Clandestinos 2024. Я хочу быть еще ближе и выше.
velho. Pra curtir, pra relembrar. CD Clandestinos 2024. Abraços aos nossos parceiros oficiais, Stock Car Som e Acessórios, Sorveteria Suvemel, Mercadão das Embalagens, Azevedo Distribuidora, AmericanBets.org, a galera da Casa das Baterias, Confeitaria e Lanchonete Delícia, Sonho Meu, DB Bets Apostas Online, Marcos Eletro, Móveis e Eletrodomésticos, Vanderlei Eletricista e Bela Casa Móveis Planejados. Forte abraço aí, galera! Galera que dá aquele apoio aí ao Grupo Clandestinos. Obrigado pela parceria. Qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu Pará. CD Clandestinos 2024. Pra você recordar um pouquinho aí das antigas, aquelas que marcaram a época. Vamos nessa, Jordânio Alves. Alô, Janis John. Presidente, abraço pra você. Não esquece não, ginautosom.com.br, o site número um, o site melhor, o número um em CDs automotivos do Brasil. We'll be right back.
conhecer www.zinautosom.com.br. Mais uma pra você recordar aí. CD Clandestinos 2024. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cielo. El amor me quema. CD do grupo da galera mais top de Don Eliseu. La noche de cristales, belleza el cielo. Aumente o volume, é Clandestinos Dom. Alma telano de samba. La noche de cristales, belleza el cielo. El amor me quema, la música suena. La noche de cristales, belleza el cielo. Mensagens DJ Velho, detonando só as balas. I have a reason to let you cry, let you cry. I can't forget when you said goodbye, my. I'm like a bird flying in the sky, in the sky. Os nossos grupos parceiros, Grupo 94 Bés e Grupo As Cascas de Bala. Galera que sempre tá junto e misturado com a galera do Grupo Clandestinos. Forte abraço aí, minha turma. Aquelas que marcaram época no som automotivo. Me gusta siempre tu amor, me gusta lo. Onde a galera curtia em alto e bom som. Tu amor, me gusta lo. Pra recordar, pra relembrar. Me gusta siempre tu amor, me gusta lo mejor. Clandestinos. Me gusta siempre tu amor. Dom Eliseu, Pará. De qualidade e muita diversão é com a gente. Grupo Clandestinos. Dom Eliseu, Pará. Witches, monsters, world swallow, hard on this pill. La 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 la. Witches, zombies, world swallow, hard on this little pill. La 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 la. Ta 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 ra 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 ta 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 ra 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 ta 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 ra ra ra. Ta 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 ta
da época do Electro House. Onde a galera fazia festa a noite inteira. Clandestinos 2024. Pra relembrar, pra recordar. Comando das mensagens, DJ Velho, pra você. Segue a gente lá no Instagram, arroba DJ Velho OFC. Vamos nessa, DJ. Mixagens DJ Velho, detonando só as balas. We just zombies.
E essa aqui, quem lembra dessa aqui? Pra saco de é Clandestinos 2024! Ah, DJ, chega até arrepiar. Bota pra saco de... Aí sim! Em nome de Estoque Garçom e Acessórios, valeu, Cleiton! Abraço pra você, irmão, tamo junto! Souvemel natural e diferente! Valeu, Zé de Breno! Mercadão das Embalagens! Azevedo Distribuidora! E AmericanBets.org, valeu, Neemias! Alô, Alexandre! Casa das Baterias e Lubrificantes em Tom Eliseu. Valeu, Dinei. DB Bets, Apostas Esportivas. Marcos Eletro. Bela Casa Móveis Planejados. Valeu, Lindomar. Ao nosso eletricista, Vanderlei. Abraço pra você, irmão. Tamo junto. Confeitaria e Lanchonete Delícia. Sonho meu. Valeu, Dona Val, as cascas de bala. Abraço aí, galera. Vamos nessa, DJ Velho, vai Destinos 2024!
Um CD pra ficar na história. Pra você ouvir em alto e bom som. E não esquece não. www.ginautosom.com.br. O site número 1 em CDs exclusivos no Brasil. E sim, Raí, aumente o volume. É Clandestinos 2024 em ponto final. Não lembra dessa? É. CD Clandestinos 2024 comigo, DJ Velho detonando. Pra você relembrar. Bota pra saco de aí, aumenta no máximo, DJ. Yeah.
Agradecendo mais uma vez a galera que nos patrocinou aí, que deu aquele apoio, aquela força. Obrigado a cada um de vocês, galera. Obrigado pela parceria, pela confiabilidade. Em nome do Grupo Clandestinos. O meu parceiro Jordânio Alves, meu parceiro Jane John. Galera que tá na presidência do grupo aí, obrigado pela parceria. Você está ouvindo o Clandestinos 2024. Na parceria também 94 BES. E grupo As Casca de Bala. Forte abraço aí, mulherada. Tamo junto. Aumente o volume e vamos nessa. Agradecendo a Papai do Céu por mais um CD gravado com qualidade. E não esquece não, ginautosom.com.br. Você ouviu Clandestinos 2024. Fiquem todos com Deus. E até a próxima.